Esse lindo porta-cartas triplo possui 22 centímetros de altura, 24 de largura e 10 centímetros de profundidade. Ele já vem acompanhado com um pezinho de metal. O MDF é de ótima qualidade e lembrando que os nossos produtos em MDF são de fabricação própria, pessoal. Excelente para organizar suas cartas e correspondências.